Olá, sejam bem-vindos ao ambiente virtual do Grupo Espírita Francisco de Assis, o GEFA de Niterói. Hoje nossa palestra será realizada por Isabel Guimarães, do Coletivo Espírita Maria Filipa, de Salvador, na Bahia, com o tema Comunicação Não Violenta e a Lei de Sociedade. Para iniciarmos nossa palestra de hoje, vamos então à nossa prece inicial. Vamos elevar nosso pensamento a Deus, aquietar nossa mente, para que possamos absorver esse conhecimento na oportunidade de mais um dia de reflexão, que a cada encontro, a cada palestra e em cada dia de estudo possamos evoluir um pouco mais e desenvolver o bem e o amor. Agradecemos por estar aqui reunidos, que a paz esteja dentro de cada um de nós. Fica conosco, Senhor, como sempre está. Que assim seja, graças a Deus. Olá, pessoal do GEFA. De novo por aqui, é um grande prazer estar com vocês e eu quero muito agradecer por poder dar a minha pequena colaboração no trabalho de vocês. Então, a minha mais profunda gratidão pela oportunidade de estar aqui e hoje dialogando a respeito de um tema que para mim é muito caro, que é a questão da comunicação, a comunicação não violenta, que engloba o diálogo, né? Que é, eu diria, uma peça fundamental no processo de relações humanas. E não só relações humanas, né? Porque a comunicação, na verdade, ela está presente em todos os seres vivos. Todos os seres vivos se comunicam. Da mais simples, né? Do vírus, à estrutura mais complexa, que são os seres humanos, existe um nível de comunicação. Esse nível de comunicação, ele é mais complexo e mais sofisticado à medida em que os seres são mais complexos e mais sofisticados. Então, as formas de comunicação, elas foram se sofisticando ao longo da trajetória dos seres vivos no planeta Terra. E, claro, o espírito, na sua longa jornada evolutiva, também foi experimentando diferentes formas de comunicação. Se nós nos reportarmos aos primeiros hominídeos, nós vamos encontrar apenas gritos, chiados, nós não vamos encontrar ainda uma forma de comunicação tal qual nós conhecemos. Então, para a gente falar de comunicação não violenta, a gente precisa refletir sobre essa capacidade de comunicação e sua importância dentro do processo evolutivo. Como a sofisticação da comunicação, ela vai acompanhando o processo de evolução do espírito. E quando eu digo espírito, eu estou falando do espírito não só no reino nominal, eu estou falando do espírito, né, que está presente, da essência espiritual, que está presente em todas as formas de vida, e não apenas no humano, no reino nominal. Então, o ser humano, se a gente for comparar os níveis de comunicação, sabe que as bactérias, elas têm uma forma de comunicação entre elas. Se você for ver a forma de comunicação de um, por exemplo, comparando a comunicação de um animal mais simples, que às vezes só tem uma forma, um som,
para os mais complexos, como por exemplo um cão, né? O cão ele tem diversas formas de comunicação. Ele tem diversos tons de latido, ele tem aquele grunhido, ele tem aquele chorinho, e ele tem diferentes tempos no latido, que quer dizer uma coisa, quando ele late pausadamente quer dizer uma coisa, quando ele late insistentemente quer dizer outra. Enfim, além dele se comunicar com o balançar da cauda, com o corpo que se enrola, que rola na sua frente, ou uma forma agressiva também. O cão também, fazendo comparação aí para a gente começar a entender a comunicação não violenta, o cão também tem uma comunicação violenta, né? E isso se expressa na sua face, e isso se expressa no, na postura do seu corpo, né? Os seus pelos se arrepiam, a cauda em geral fica para cima, ereta, ele não balança, embora quando ele balança com muita força também pode indicar que ele está irritado, né? Ele contrai as comissuras labiais, apresenta os dentes, enfim, tem todo um processo de comunicação, tanto uma comunicação que expressa a doçura, que expressa a pacificação, a mansidão, como tem também toda uma comunicação que expressa a agressividade. E isso vai se dar em todos os seres vivos. E nos seres humanos isso não é diferente. Então, nós nos comunicamos de muitas formas. A comunicação entre ser humano, a forma clássica de definir comunicação é ter um emissor, um receptor e uma mensagem. É bem simples a equação, digamos assim, da comunicação. Parece simples, mas é altamente complexa, porque nós não nos comunicamos apenas pela fala. Nós nos comunicamos pelo olhar, nós nos comunicamos pelo gesto, nós nos comunicamos pelo tom de voz. Quantas vezes as pessoas estão falando algo, expressando algo de doçura, mas a expressão do olhar está traindo aquilo que a boca está dizendo, ou o tom de voz, né? A gente pode chegar para uma pessoa e dizer assim: ah, você é maluco? E ok, é uma brincadeira. Ou você é maluco? É outra coisa, né? É outra forma que expressa, o tom da voz vai expressar o que a gente está sentindo. Também a energia que está impregnada ali. Porque aqueles que têm mais sensibilidade, aqueles espíritos que já evoluíram mais e que têm essa capacidade, eles conseguem perceber a energia impregnada na fala, mesmo que a fala seja mansa, mesmo que a fala seja dócil, mas às vezes a energia que está saindo ali daquele ser é uma energia de agressividade. E muitas vezes nós percebemos isso em um lugar de subjetividade, um lugar inconsciente, que nos faz reagir e torna muitas vezes a relação muito difícil, porque a gente está reagindo, mas as pessoas, a própria pessoa, ou as pessoas que estão à nossa volta, elas estão achando que nós é que estamos sendo agressivos, porque a outra pessoa está falando manso, está falando doce, e nós estamos reativos. Às vezes é porque estamos com algum problema, claro, a gente vai falar disso daqui a pouco, mas às vezes, de fato, a energia impregnada naquela fala é uma energia de agressividade, não é uma energia amorosa, embora as palavras sejam amorosas. Nós nos comunicamos também através das vestimentas. A forma como nós estamos vestidos vai passar uma mensagem também para o outro. A forma como nós movimentamos o nosso corpo também vai passar uma mensagem para o outro. E aí vem aquilo que eu considero a grande chave de entendimento da comunicação, além de todos esses itens que eu coloquei: o gesto, o olhar, o tom de voz, a energia, as vestimentas, o movimento, né? A forma como nós nos movimentamos também vai falar se a gente está nervoso, se a gente está tranquilo, se a gente está agitado, se a gente está calmo. Então, o movimento também vai falar. Portanto, quando nós estamos nos comunicando com uma pessoa, nós precisamos
concentrar a atenção no conjunto todo e não apenas naquilo que ela está dizendo. Porque isso, o que ela está dizendo, pode dar margem a inúmeras interpretações. Imaginem vocês, que todo esse cardápio, digamos assim, de forma de comunicação, ele é neutralizado muitas vezes nas redes sociais. Então, nas redes sociais, nós não estamos vendo gestos, nem o olhar, nem o tom de voz, nem a energia, nem a vestimenta, nem o movimento do outro. Então, uma das coisas que nós precisamos de estarmos atentos, atentas, é o cuidado na interpretação daquilo que está escrito, porque a escrita tem uma limitação de comunicação. E às vezes você reage ao que está escrito porque você interpretou daquela forma, porque você não está vendo a pessoa. E isso precisa ser trazido muito para nosso diálogo e a nossa reflexão, porque o que dá de treta, né, nas redes sociais, o que dá de dissolução de grupos, de inimizades, de amizades de longa data que se finalizam, briga de família. Embora a briga de família sempre teve, né, gente? Não é novidade, não. Mas, assim, muitas confusões que ocorrem por conta da leitura da letra fria, as palavras ali. E você não está vendo, você não está olhando nos olhos da pessoa, você não está tendo a oportunidade do tom de voz ou da energia que ela está emitindo no momento em que ela está colocando aquilo ali. Então, o cuidado e a atenção para que nós não sejamos impregnados por uma comunicação violenta. Se o que nós desejamos é uma comunicação não violenta, esse deve ser um desejo de todos aqueles que buscam pautar a sua conduta no planeta Terra via a ética do Cristo. Ele disse: bem-aventurados os brandos e pacíficos, porque herdarão a terra. Então, essa pacificação, ela passa principalmente por esta compreensão, por um momento de razão, de lucidez, para que nós não nos tornemos pessoas reativas, né? A reatividade ao que o outro está dizendo faz com que eu me torne refém do que o outro disse, do que o outro escreveu, do que o outro mandou de áudio, do que o outro mandou de vídeo. Eu fico refém. Então, ao invés de eu estar agindo e atuando de acordo com aquilo que eu acredito e que eu desejo para mim, para as minhas relações, para o planeta, eu passo a fazer o contrário. Eu passo, desculpe, a reagir. E essa reatividade está na origem, na gênese dos conflitos e da comunicação violenta. Então, se você deseja uma comunicação não violenta, é importante refletir sobre esses aspectos da comunicação. Eu não sou expert em comunicação. Existem livros sobre comunicação não violenta, vídeos sobre comunicação não violenta, pessoas que se dedicam a isso. Mas a gente precisa minimamente ter uma compreensão, já que o que nós queremos é desconstruir esse modelo de comunicação que foi muito reforçado nos últimos anos no nosso país, para construir uma comunicação amorosa, harmônica, mansa, pacificadora. Se eu quero isso, eu preciso compreender esses mecanismos básicos da comunicação e eu preciso parar para refletir antes de reagir. Muitas vezes eu sei que isso acontece, acontece comigo bastante. Às vezes eu leio alguma coisa e eu imediatamente começo a emitir uma resposta, escrever uma resposta, porque aquilo me dá uma certa revolta, ou indignação, ou raiva. E aí eu paro, já fiz isso várias vezes. Eu escrevo, depois digo, não, apago tudo. Ou eu não escrevo nada, ou eu tento elaborar uma forma de responder pautada na comunicação não violenta. Porque dar resposta no mesmo tom,
significa fomentar a discórdia. Se eu quero ir para um outro caminho, entretanto, eu também não posso silenciar diante de determinadas coisas. Algumas eu acho que vale a pena, porque são tão, digamos assim, esdrúxulas, vou usar essa palavra, que não dá para a gente responder nada, melhor não responder. Mas existem outras coisas que cabem respostas, e isso é muito subjetivo, porque existem coisas que cabem resposta para mim, mas talvez não caiba a resposta para você, para o seu parceiro, sua parceira, seu amigo. Então, assim, é uma questão muito pessoal, qual é o limite daquilo que me deixa indignada ou de maneira tal, com raiva ou chateada, que eu deseje dar uma resposta. Eu estou aqui me referindo não só às respostas nas redes sociais, mas às respostas presenciais, as respostas quando nós estamos tete a tete com as pessoas e elas nos dizem coisas, ou dizem coisas a pessoas que nós gostamos, ou de pessoas que nós gostamos, que nós prezamos, ou de ideais que nós temos, porque as pessoas brigam também por causa dos seus ideais. Elas querem ver os seus ideais, as suas opiniões, a sua forma de ver o mundo, elas querem ver isso respeitado, não tratado com desdém ou com deboche. E as pessoas muitas vezes se irritam e reagem, né, defendendo aquilo que elas acreditam. Mas será que para a gente defender o que a gente acredita, a comunicação precisa ser violenta? Esse é um limite bastante difícil de ser estabelecido. Porque existe ainda, além de tudo isso que eu coloquei, desculpe, viu, gente, é que eu estou com gripe. Além de tudo isso que eu coloquei, existe o um componente que eu diria que é o mais importante dentro da comunicação entre seres humanos, que é a subjetividade. Entre o que eu digo e o que eu estou realmente querendo dizer, e o que eu estou sentindo, muitas vezes existe um abismo. O que é mesmo, né? Às vezes nós propositadamente dizemos aquilo que não está em nossos corações nem em nossos pensamentos, por inúmeras razões. Porque a gente tem vergonha, ou porque a gente quer esconder a nossa natureza ou as nossas intenções. Enfim, são inúmeras as causas, né, as justificativas que as pessoas utilizam para esconder, né, aquilo que estão realmente sentindo, aquilo que realmente querem dizer. Muitas vezes é importante isso, é importante a gente saber usar as máscaras, porque se a gente dissesse tudo que a gente pensa para todo mundo, bom, eu acho que as pessoas seriam mais saudáveis, mas como nós ainda não temos um nível evolutivo para alcançarmos essa comunicação não violenta, ou seja, dizermos as coisas sem agressividade, eu acho que ia virar uma grande loucura, um grande faroeste, porque, né, já pensou você aí dizendo tudo que você pensa de determinadas pessoas? Como é que não seria isso? Eu sei que a gente às vezes camufla conscientemente, mas também camufla de forma inconsciente. Então, a subjetividade está impregnada, porque a subjetividade faz parte do caleidoscópio que nos permite olhar o mundo. Então, eu olho o mundo, eu leio o mundo, eu interpreto o mundo a partir da minha subjetividade. E o que é a minha subjetividade? É tudo aquilo que eu construí dentro de mim, a partir de toda a minha experiência evolutiva e também das experiências dessa encarnação. Então, eu fui, à medida em que o espírito foi vivendo experiências, ele foi constituindo a sua subjetividade. Então, a forma como eu leio o mundo hoje, como eu interpreto o mundo, aquilo que me move, a minha ética interna, a minha ética externa, a forma como eu percebo e leio o mundo, tem a ver com todas as experiências que eu vivi. E a minha comunicação, ela vai estar pautada nessa leitura, nessa subjetividade. Então, eu vou classificar as coisas como certas ou erradas, como dignas ou indignas, como éticas ou não éticas, a partir dessa leitura interna. E assim vai acontecer com todas as pessoas. E a subjetividade,
a comunicação entre pessoas, além da subjetividade, que é esse conjunto enorme de experiências que nos remete a uma leitura de mundo e a uma forma de comunicar com o outro, vai depender de várias outras coisas. Vai depender da nossa escolaridade. Então, para que eu possa me comunicar com o outro, eu preciso usar uma linguagem que seja comum. Porque se eu chegar para uma pessoa, por exemplo, que não é da área de saúde, né, como eu e tantos outros, espero que tenham outros aí me ouvindo, da área de saúde, e eu perguntar assim para a pessoa, Claudicas quando deambula? Não, a pessoa vai dizer o que é isso, né? Ou se eu quiser falar sobre como o sistema imunológico funciona, como as interleucinas e as imunoglobulinas funcionam na resposta a um antígeno, que é a vacina, talvez a pessoa fique também voando se ela não é da área de saúde. Então, a escolaridade é um impedimento para a comunicação? Não, porque eu posso explicar para a pessoa numa linguagem que ela possa compreender. Quando eu digo Claudicas, quando deambulas, eu estou querendo dizer, quando você caminha, deambular é caminhar, claudicar é mancar. Quando você caminha, você manca? Você manca quando você caminha? E isso qualquer pessoa vai compreender e eu vou poder me comunicar com qualquer um. Então, essas pessoas que usam uma linguagem muito emproada, que só querem ser ouvidas pelos seus pares, que só querem fazer discursos cheios de próclis, ênclis e mesóclis, eu gosto de dizer, né? Cheio de rococó, muitas vezes não alcança o objetivo, que é a comunicação. E nós espíritas precisamos muito refletir sobre isso. Por quê? Porque a comunidade espírita, no geral, é formada por pelas pessoas que têm mais anos de escolaridade. Isso quem diz não sou eu, são as pesquisas do IBGE. Mais anos de escolaridade. E muitas vezes nós ficamos falando para nós mesmos, na nossa concha, né? E no intramuro, e não conseguimos alcançar o extramuro, aquelas pessoas que estão lá na periferia das grandes cidades, aquelas pessoas que precisam tanto compreender essa realidade espiritual, mas a linguagem que é utilizada não as alcança e pode alcançar. Porque a linguagem ela pode ser adaptada, né, para qualquer pessoa. Eu posso explicar a realidade espiritual para uma criança de 2 anos e ela vai me compreender, porque eu vou usar figuras de linguagem, eu vou usar metáforas que fazem parte da realidade dela e que ela pode me compreender. Então nós precisamos rever isso, porque se ficarmos falando para nós mesmos, nós não transcendemos os muros das casas espíritas e alcançamos as pessoas que tanto precisam. E isso as igrejas evangélicas, as religiões evangélicas fazem e fazem muito bem. Elas alcançam toda essa massa aí e cria um conjunto de pessoas fanáticas, de pessoas seguidoras de um outro ser humano que se diz o mediador entre elas e o divino e o sagrado, e muitos desastres acontecem por conta desse fanatismo, intolerância, e aí a comunicação é muito violenta para com quem pensa diferente, para com quem tem uma outra religião, e aí nós vemos os ataques, né? A questão da intolerância religiosa, em especial às religiões de matriz africana. Mas há uma coisa também em relação a todas as religiões, inclusive os espíritas, né? Que as pessoas dizem que é coisa do demônio e tal, e vai por aí afora. E eu tenho observado muito o quanto nós não buscamos e ainda não conseguimos construir esta ponte, porque a maioria dos grandes e eminentes palestrantes espíritas querem falar exatamente para pessoas que têm o alto nível de escolaridade, porque querem ser admirados, estão muito mais pautados pela própria vaidade. Porque se forem falar aquelas coisas para as pessoas que não têm o nível de escolaridade, elas não vão compreender, elas nem vão saber o quanto você é sabido. E na comunicação, no desejo de que a mensagem chegue de forma mais íntegra possível ao receptor, nós precisamos fazer esses ajustes para que quem escute possa nos compreender, possa acessar aquilo que nós estamos querendo compartilhar.
Então, a escolaridade é um item muito importante no processo de comunicação. A outra coisa é a cultura. A cultura é muito importante. Quando eu estou falando de cultura, eu não estou falando de coach, tipo, pessoas que são estudadas em termos de arte, de filosofia, né, que sabem, eruditos. Eu estou falando de cultura, é onde você nasceu, né? A cultura na qual você foi criado, criada e que foi impregnado em você. E isso vai depender da cidade, da região, do país que você nasceu. Então, eu tenho ficado bem viciada em assistir séries coreanas. Eu estou adorando, eu acho os coreanos maravilhosos, né? Já assisti algumas excelentes, né? Outras nem tanto, e algumas bem ruinzinhas que eu larguei no meio, mas assim, a grande maioria é um trabalho muito bom, muito bem feito. E isso tem me permitido compreender a cultura daquele povo. Então, eu percebi diversas coisas que hoje eu consigo compreender, né? Como, por exemplo, a força de luta desse povo, como eles são guerreiros, assim, como eles defendem a cultura deles, o país deles, como eles têm essa consciência, né? São verdadeiros patriotas mesmo, não os daqui que querem ir embora do Brasil na hora que as coisas ficam difíceis, não. Eles querem manter aquilo ali, e isso tem raízes históricas. Né? Tem raízes históricas desde quando eles eram uma dinastia, que era um império, e que foram invadidos pelos os japoneses, ficaram 35 anos sob o jugo dos japoneses, e eles lutaram, lutaram, lutaram até que conseguiram se libertar. Em nenhum momento morria uma geração, nascia outra e continuava a luta. Isso é cultura, tá? Então, eu estou falando dessa cultura, e essa cultura ela vai estar impregnada na nossa forma de comunicação. Então, a comunicação no Oriente é diferente do Ocidente, né? A comunicação ela vai passar pela cultura daquele país, pelas crenças e valores daquele país. Uma coisa que eles falam muito naturalmente, por exemplo, tanto nas séries coreanas quanto nas chinesas, que eu também gosto de séries chinesas, é sobre a na outra vida. Eles falam isso, aparece muitas vezes, porque na próxima vida a gente vai se encontrar. Nessa vida nós não fomos destinados a ficarmos juntos, mas na próxima vida. Então eles, isso é muito natural, né? A questão da reencarnação na cultura oriental, coisa que não é na cultura ocidental. A gente não trabalha com essa naturalidade, embora a gente fale sobre reencarnação, mas não está na nossa no nosso dia a dia. E muitas vezes nós não utilizamos isso para a compreensão de determinados fatos da nossa vida. Então, a cultura, o lugar onde você nasceu, né? Imagine se você tivesse nascido num país árabe, com uma cultura fortemente patriarcal. Como seria a sua leitura de mundo em relação, por exemplo, às mulheres? Como você veria? Certamente você não veria da mesma forma que vê, porque você nasceu num país ocidental, né? Que aqui tem machismo também, mas é de uma maneira diferente lá, porque lá é institucionalizado, né? Existem leis que protegem o machismo e que as mulheres ficam sem poder se movimentar, como, por exemplo, a guarda dos filhos, né? Guarda do filho é do homem, né? Se a mulher quiser sair do relacionamento, ela tem que deixar os filhos para trás. Então, é todo um processo diferente do nosso. Então, a cultura vai influenciar muito na comunicação. O gênero também vai influenciar muito na comunicação. Imagine, se você nasce como homem ou nasce mulher, embora para mim não existam só esses dois, entre homem e mulher tem uma série aí de outras expressões, né, do masculino e do feminino, gradações de expressões do masculino e do feminino, mas e isso também vai impactar na sua leitura de mundo e na forma que você vai se comunicar. Um homem, uma mulher, um transexual, um homossexual, vai ter uma leitura, como eu falei no início, vai ter uma leitura de mundo a partir da sua subjetividade, a partir daquilo que ele vive no íntimo do seu ser. E isso vai fazer com que a sua comunicação seja diferente, porque a leitura de mundo e a interpretação de mundo vai ser diferente. Um outro fator importante é a evolução espiritual. Então,
o espírito, quanto mais evoluído, mais ele compreende essas nuances da comunicação e melhor ele se comunica ou ela se comunica, né? Ele, no caso, o espírito, se comunica melhor a partir do momento em que a evolução espiritual se consolida e há um conjunto de experiências encarnatórias, que faz com que aquela pessoa tenha uma compreensão maior, com que aquele espírito tenha uma compreensão maior, e isso vai fazer com que sua comunicação flua melhor, porque ele vai ser capaz de compreender mais o outro. E à medida que quanto mais eu compreendo o outro, melhor eu me comunico. Quanto mais eu consigo fazer uma leitura do outro desapaixonada, no sentido de não estar impregnado pelos meus preconceitos, impregnado pelos meus complexos, impregnado pelas minhas questões sombrias, mas a minha comunicação vai correr fluida, suave e vai alcançar o outro vai me compreender. Bom, dito isso, quais são os empecilhos da comunicação? O que que acontece? Por que que a comunicação está tão violenta? Sim, porque eu vou lhe dizer, não é brincadeira. Às vezes as palavras ferem mais do que um tiro, do que uma espada, do que uma facada no coração. Então, existem alguns aspectos que eu queria compartilhar com vocês relacionados com essa comunicação, com aquilo que está na gênese, nas origens. Eu já falei aqui de uma série de coisas relacionadas com a comunicação de uma forma geral. E como fazer com que nossa comunicação flua melhor? Como fazer com que nossa mensagem chegue até o emissor da melhor forma possível, mais próxima possível do que nós estamos realmente sentindo? E para isso, você vai precisar saber o que é que você está sentindo. Então, antes de responder, lembra que eu falei que às vezes eu começo a responder uma coisa de Instagram ou de Facebook e eu paro e apago tudo, por quê? Porque primeiro eu preciso me organizar, eu preciso me apaziguar internamente, eu preciso entender por que que aquilo mexeu tanto comigo. Então eu preciso trazer para mim aquela reação, eu preciso entender o que foi mexido, para depois eu formular, já pacificado internamente, eu formular uma resposta. Assim se faz a comunicação não violenta. Se você não trouxer para dentro de você para compreender o que é que está sendo mexido em você. E principalmente, usando além das emoções, também a razão, no sentido de se perguntar o que é que eu quero. Eu pergunto aos espíritas, em geral, se eu pergunto aos espíritas, a gente quer um mundo de paz, um mundo de amor, um mundo de Jesus. Sim, e que contribuição você está dando para esse mundo pacificado? Como você pode querer comunicação não violenta, mas ser a favor de liberação de armas, ser a favor de pena de morte, ser a favor de todo tipo de violência contra minorias, que muitas nem são minorias, né? Como negros, LGBTs. Como é que você pode, LGBTQI+, né? Na verdade, é todo um conjunto de pessoas. Então, se você defende, ou se você silencia diante da agressão a esses irmãos, esses espíritos que vêm e que têm todo o direito de viver suas experiências encarnatórias, que a gente não nos cabe julgar, não nos cabe nos colocarmos nesse lugar de Deus para julgar o outro, senão nós ficamos muito parecidos com os fanáticos das religiões neopentecostais, que acham que Deus é seu jagunço pessoal, que está aí para castigar aqueles que pensam diferente deles, ou que agem, ou que têm um entendimento de mundo diferente. Não é isso que o Espiritismo propõe. O Espiritismo propõe uma reflexão e um respeito ao processo de cada um, ao momento de cada um. Então, são experiências encarnatórias que as pessoas estão vivendo. Não me cabe dizer se o que é certo e o que é errado. Não me cabe, dentro daquela experiência, daquele espírito, ser o juiz. Porque eu tenho as minhas mazelas, né? Como diz o Evangelho, né? Eu vejo a trave e não vejo o argueiro, né? No olho. Então, eu não olho para mim mesmo. Eu tenho minhas mazelas, as minhas dificuldades. Então, como é que eu vou me colocar nesse lugar? Quem eu penso que sou para me colocar nesse lugar de juiz ou de mediador da vontade divina?
Nós não podemos fazer isso. Então, as experiências encarnatórias são de cada um, e cada espírito está vivendo uma trajetória coletiva, estamos todos vivendo uma trajetória coletiva, mas também uma trajetória singular, individual. Então, é preciso compreender isso e ter isso como base para que a nossa comunicação possa fluir de forma harmônica, coerente com aquilo que nós pregamos. Porque quem prega a ética do Cristo não pode pregar a violência. E existem muitas formas de violência. A violência não é apenas a agressão física, né? Existem várias formas, a violência psicológica, a violência social, a qual tantos irmãos nossos estão submetidos diariamente. Então, nós precisamos olhar para isso e dizer o que que eu estou fazendo para contribuir com o mundo melhor. Eu estou defendendo a ética do Cristo ou eu estou me posicionando contrário a isso? Essa é uma reflexão importante que nós precisamos fazer. Então, vamos transformar a nossa comunicação numa comunicação pacificadora. Mas o que que leva? Existem algumas coisas que levam a essa dificuldade de comunicação, né? Uma das coisas que leva é a ignorância, né? A ignorância geral que eu estou falando. É a ausência de conhecimento, porque as pessoas confundem opinião com conhecimento. Opinião é opinião. Isso já, Platão já dizia lá na Grécia Antiga que opinião não é conhecimento. Então, eu não posso. Ah, respeite a minha opinião, mas sua opinião, eu respeito sua opinião. Agora, você negar a ciência porque sua opinião é contrária, sem nenhuma base de conhecimento científico diante de pessoas que levaram 20, 30, 40 anos estudando aquilo ali. Então, uma coisa é opinião, todos têm direito a tê-la, a tê-las. Outra coisa é conhecimento. E a ignorância muitas vezes leva à violência na comunicação, porque mesmo sem conhecimento, as pessoas querem impor a sua opinião, né? E veja que a minha opinião tem a ver com todo aquele conjunto de coisas que eu citei aqui no nosso momento inicial, né? Tem a ver com onde eu nasci, tem a ver com minha classe social, tem a ver com meu nível de escolaridade, tem a ver com minha evolução espiritual, tem a ver com meu gênero, enfim, tem a ver com a minha subjetividade, todas as experiências que eu vivi. Então, eu leio o mundo a partir disso. Então, eu não posso querer impor a minha opinião. Se eu quero debater do ponto de vista do conhecimento, eu preciso, então, ir estudar. Eu preciso, então, conhecer. Eu preciso, então, ir em busca das pessoas que construíram o edifício do conhecimento daquela área que eu estou querendo debater. Eu preciso ir ou escutar as pessoas que têm muitos anos estudando. E abrir a minha mente para compreender. Porque se eu me encastelar na minha opinião e não buscar conhecimento nenhum, eu vou ser apenas um fanático defendendo a ferro e fogo, a unha e dente, uma opinião e criando todo um atrito e toda uma comunicação absurdamente violenta, porque eu quero que minha opinião prevaleça em relação ao outro. E isso de prevalecer a opinião, gente, tem muito a ver com disputa de poder, tá? Porque se a minha opinião é que prevalece, então eu tenho mais poder. Então, nada mais é do que disputa de poder. E o que é que as pessoas fazem? Elas ficam compartilhando as suas opiniões apenas entre elas mesmas, né? Nos grupos dela, na quem pensa igual, porque elas querem um reforço. Como elas não têm conhecimento para sustentar a sua opinião, elas, então, essas pessoas, então, buscam ficar reforçando aquilo com as pessoas que pensam que têm a mesma opinião. E quando você não tem, você confronta a pessoa com a sua ignorância, muitas vezes essas pessoas se tornam extremamente violentas. Então a comunicação sai, você está conversando ali, daqui a pouco a pessoa entra no modo pitbull, com todo respeito aos pitbulls, né, que eu adoro os cães, mas assim, entra no modo violência, né, entra no modo jiraia, né, virado na jiraia, e tome-lhe agressão verbal, muitas vezes até física, né? Como foi o caso aqui na Bahia do assassinato de um mestre de capoeira muito conhecido, né? Mestre Moa,
que foi assassinado com a facada por causa de divergência política, posicionamentos diferentes. A pessoa foi lá, pegou a faca e assassinou o outro porque pensava diferente, que tinha opinião diferente. Quanto mais fraqueza de argumentos, mais violência. Tem um amigo meu que diz assim: acaba a força do argumento, a pessoa parte para o argumento da força, da violência. Então, outro aspecto também que gera a comunicação violenta é a superficialidade das coisas. E isso, com o advento das redes sociais, que são uma coisa maravilhosa, né? Eu adoro isso, contato com pessoas que fizeram parte da minha história lá quando eu era adolescente. É maravilhoso as redes sociais, mas tem o seu lado sombrio, né? Que é a superficialidade, né? As pessoas não fazem reflexões. Né? A pessoa não reconhece as contradições daquilo que está dizendo. Como eu vi uma pessoa dentro de uma casa espírita desejando que um político, tomara que morra. Poxa, que contradição é essa, não é? Como é que você está dizendo que todos nós somos espíritos, que vamos evoluir, que mesmo aquele que está na pior situação hoje, que cometeu o crime mais hediondo, é um espírito? E se é nisso que eu acredito, se eu não acredito no amor, na paz, na ética do Cristo, como é que eu vou ficar desejando a morte do outro, me alegrando com a morte do outro, ou com o sofrimento do outro? É totalmente contraditório. Mas se a pessoa fica na superficialidade, se ela não mergulha em si mesma, ela não entra na contradição, ela não olha para a própria contradição, hein? Outra coisa é não questionar as informações. As pessoas recebem informações no WhatsApp, no YouTube, e acham que aquilo ali é verdade. Não, mas eu vi aqui. A maioria dos fake news que eu já peguei, em geral, às vezes até a pessoa bota link. Na hora que eu abro, outro dia eu vi de uma declaração, acho que da ministra da Saúde do México, se eu não me engano, de um país latino, não sei se exatamente o México. A pessoa postou no grupo. Aí, dizendo um monte de coisa que ela falou sobre a pandemia. Quando eu abri o link que foi colocado, na verdade só tinha a foto da pessoa, o que a entrevista não correspondia em nada àquela quantidade de itens que a pessoa botou atribuindo à ministra. Então, você precisa questionar as informações. Tem alguém por trás da informação. A informação não é divina, não. A informação é humana. Então, eu preciso ter cuidado. Mas se eu ficar na superficialidade, se eu não me aprofundar, não for estudar, não for ler, não for perguntar, pesquisar, eu vou acreditar em fake news. Ou também um outro problema é a generalização. As pessoas generalizam as coisas, né? Então, se eu e meus parentes tomamos cloroquina e ninguém teve Covid, não, cloroquina funciona. Aí eu vou perguntar a você, pois eu sou da área de saúde, eu sou epidemiologista. E eu digo que todas as pesquisas feitas em todos os grupos provaram que não. Porque eu vou dizer assim, ó, aqui na minha casa, 100 pessoas aqui no meu grupo, 100 pessoas beberam água com açúcar e também não tiveram Covid. Então, é água com açúcar que resolve. Então, a pessoa não conhece como se funciona a ciência, como funciona a pesquisa, e fica generalizando a sua experiência pessoal, o seu universo pessoal, não é parâmetro para você criar inferências para o resto do mundo, para o resto da sociedade. Essa é sua experiência, não quer dizer que seja a verdade. Uma outra questão que permeia a comunicação violenta é a vitimização, né? É preciso que a pessoa assuma a responsabilidade. E quando eu estou falando de vitimização, eu gosto muito de fazer o parêntese, que não é aquilo que os racistas ou os machistas ficam acusando as mulheres que se pronunciam contra o machismo ou as vítimas do racismo. Isso não é vitimização, isso é realidade. Isso é uma coisa. O que eu estou falando de vitimização é a pessoa faz as coisas e depois não assume. A pessoa vai na rede social, faz um comentário racista ou machista, e depois, quando é confrontado, aí chora, diz que não foi bem aquilo, que não foi entendido. Vitimização é isso. E não a revolta ou a indignação, melhor dizendo, da pessoa que foi vítima do racismo, ou da mulher que foi vítima de assédio. Isso não é vitimização, né? A gente precisa diferenciar essas coisas. Um outro
problema da comunicação violenta é o egoísmo. Isso, a sociedade brasileira foi uma sociedade constituída no salve-se quem puder, porque não foi a identidade, as pessoas só ficam patriotas e pensam no coletivo quando é Copa do Mundo. Fica todo mundo de bandeira, todo mundo cantando nacional, se abraçando. Mas quando são coisas, por exemplo, relacionadas com melhor distribuição de renda, são coisas relacionadas com inclusão social, aí as pessoas já não, isso aí não. Então, pensar no bem coletivo, e isso vai desde o micro ao macro, porque eu dei aqui alguns exemplos de coisas macro, de políticas públicas macro, para diminuir desigualdade social, que a desigualdade social é fruto de um profundo egoísmo, e a desigualdade social no nosso país é algo, digamos assim, brutal, é brutal, é uma coisa absurda a desigualdade social no nosso país, é só pesquisar para a gente ver. Até as relações mais íntimas. Eu, por exemplo, moro aqui num condomínio que eu desço com meus cachorros para ir para passear e tem um monte de fezes de cachorro nos lugares comuns, no, na, nas áreas comuns, no, nas pracinhas, porque aqui tem várias pracinhas para você passear com cachorro. É um absurdo. Os prédios colocaram saquinhos na saída do prédio, que é para a pessoa poder pegar e levar, mas nem assim resolveu. O que é isso? Eu sei lá, não estou nem aí se alguém vai pisar, eu não estou nem aí se uma criança vai pisar, eu não estou nem aí, né, se a pessoa vai adoecer por conta daquele minha atitude. Eu largo lá, não sou eu, então. E assim a pessoa prende o elevador, a pessoa fica com o carrinho de compras, a pessoa estaciona na vaga do idoso, na vaga da gestante, do deficiente físico, mas fica nas redes sociais falando de amor, né? Falando de não, porque o bem coletivo, pensar no bem coletivo diminui a comunicação violenta, né? Uma outra coisa que eu falei muito de subjetividade é relacionado com a subjetividade em relação à anulação da subjetividade. Tem gente que anula a sua subjetividade, tá? E anular a subjetividade significa recusar em pensar. Ou seja, ah, tá todo mundo lixando uma pessoa aqui por causa de algum motivo que eu nem sei direito o que é, eu vou lá entrar também. Hein? E aí a ausência de compaixão também, que é a coisificação, o rebaixamento do outro a uma condição não humana, então eu não tenho empatia com aquela pessoa, né? O simplismo que leva à ingenuidade, o reducionismo fruto da ignorância. Bom, gente, para finalizar, porque na verdade eu tinha muito mais coisa para dizer, tá? Mas eu estou vendo aqui que já tem um tempo, eu estou extrapolando. Então, o diálogo é uma prática de não violência. Conversar com quem não pensa igual a mim é o grande desafio do diálogo. E é preciso, então, entender para que a comunicação possa ser pacificadora, diferenciar o escutar e o ouvir. Falar sobre o outro, projetando sobre este outro seus interesses e jamais posicionar-se no lugar de ouvir o que o outro tem a dizer. É isso que acontece e que fomenta a comunicação não violenta. É escutar e ouvir. Ouvir, você pode ouvir porque seu ouvido é perfeito, seu aparelho auditivo é perfeito, mas escutar significa sair da minha subjetividade, abrir a minha mente, o meu coração, para compreender a forma do outro, a subjetividade do outro. Portanto, é essencial que não se trate mais da comunicação numa relação apenas de olhar o outro como alguém inferior a mim, alguém que não merece, né, a minha consideração ou a minha empatia. Então, espero eu que a gente consiga, assim como Jesus conseguiu, falar de forma branda, pacífica, mas muito forte, muito firme. Talvez possamos nos inspirar em sua conduta e aproveitarmos todos os espaços e oportunidades da vida cotidiana para exercitarmos nosso ideal. Ainda que por conta dessa defesa sejamos desprezados por uns, incompreendidos por outros e até presos e ou mortos por terceiros. Afinal, que herança deixaremos
para os mansos que herdaram a terra, quando aqui não mais estivermos. Deixaremos a única coisa que não morre jamais, porque mataram o corpo de Jesus, mas suas ideias atravessaram o tempo e alcançaram os nossos corações. E como diz a belíssima música, a belíssima canção de Charles Chaplin, Luzes da Ribalta, para que chorar o que passou, lamentar perdidas ilusões, se o ideal que sempre nos acalentou renascerá em outros corações. Muito agradecida por vocês terem me ouvido. Pai de infinita bondade e misericórdia, querido irmão Jesus, espiritualidade maior que tutela o trabalho de nossa casa, estamos agradecidos mais uma vez pela oportunidade de estarmos reunidos em teu nome, aprendendo um pouco mais de tuas lições. Que possamos, Mestre bendito, trazer essas lições para o nosso dia a dia, melhorando nós mesmos e melhorando o ambiente em que estamos inseridos. Que com nossas vibrações possamos ajudar a espiritualidade maior na psicosfera terrestre. Olhai por nós, Mestre bendito, e por toda a humanidade que tanto precisa de ti. Sê conosco, hoje e sempre.